Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal do Mr. Emerson The Game Father. Estamos aqui hoje também para mostrar mais um, né, jogo da série Hypes de Essen 2021. Messina 1347 é um desses hypes com um tema bem inusitado, né, de peste negra, que vai chegando lá na cidade de Messina em 1347, causando o caos lá entre a população, matando vários cidadãos. E aqui os ratinhos bonitinhos, né, que são eles que trazem a peste negra nos barcos que vão chegando no porto. Então olha só que tema interessante. É um euro muito legal, já tive a oportunidade de jogar ele. Vladimir Suk, né, muito bem conhecido por jogos aí sensacionais, dentre eles Cidades Submersas. Então é um jogo que já vem com um carimbo de sucesso nele, com certeza. Então a gente está aqui só para mostrar para vocês o que, que tem dentro da caixa do jogo. Então da Delicious Games, é um jogo bem delicious mesmo. Aqui, ó, como é que ele fica na mesa, fica bem bonito. Aqui a cidade, aqui o tabuleiro individual dos jogadores, onde eles vão colocar os personagens aqui, os cidadãos, né? De forma que eles vão ativando poderes aqui para poder combater a peste ali na cidade. E aqui é uma área onde você tem três trilhas aqui que vão te ajudar a fazer pontuação, tá? Tem construções que você compra. Então, ó, e o porto, né? Vão chegando os barquinhos aqui. Tem um barquinho aportado aqui, ele vai trazendo a peste negra para dentro da cidade. Então, muito interessante a temática do jogo. Então, vamos conferir aqui. Basicamente, o jogo tem muitas tiles e tokens, tá? Basicamente, é isso que o jogo tem. Então, a gente vai começar a mostrar tudo para vocês aqui. Então, vamos tirar tudo que tem aqui de tile, de token, que é um montão de coisa. Vou mostrar para vocês já o manual do jogo, que está aqui. Que é um manual, eu diria, relativamente complexo de poder entender, tá? Eu tive que ler umas duas vezes aqui, porque ele tá bem explicado, tem bastante exemplos aqui nesse manual, mas ele não tem uma sequência, assim, de, vamos dizer assim, né? Tudo que você tem que fazer durante um round, durante uma rodada, então tá meio espalhado as informações aqui, você tem que ler tudo por uma primeira vez. De repente você vai jogando e lendo ao mesmo tempo que você vai fazendo isso. Eu fiz isso, tá? Para poder entender 100%. Porque não é um manual muito simples, tá? O jogo ele não é tão simples. Ele torna-se simples à medida que você vai jogando. Inclusive, até uma errata aqui, ó. Já lá de fora para você colar aqui na parte do manual aqui, ó. Então tem uma pequena errata aqui, mas é na parte das regras avançadas, tá? Nas variantes aqui do jogo. Tá? De resto tá tudo certinho. Então o manual do jogo é um manual que tem que ler com bastante calma para poder jogar. Nós temos aqui Player Aids, que ajudam bastante, mas em um primeiro momento também você vai se sentir um pouco confuso com a iconografia aqui, tá? Essa iconografia é a iconografia que você usa para fazer o refresh lá da rodada, né? Quando acaba a rodada, para você poder refazer todas as ações. E aqui, tudo que acontece durante o jogo, tá? As ações que você pode fazer aqui, ó. Alocar um meeple lá na cidade. Aqui você consegue colocar um cidadão ali na sua área de jogo, combater a peste. Então são os vários passos que você faz, e aqui como é que você move lá os cidadãos que você for coletando no seu tabuleiro individual lá. Então uma colinha até que interessante, tá? Mas demorei também para entender essa iconografia aqui, tá? Mas tem o Player Aid aqui para ajudar. Depois que você pegar as manhas aí, ficar mais familiarizado com o jogo, fica fácil de entender. Então mostrando aqui os tabuleiros, né? Então nós temos aqui tabuleiros individuais, que são quatro deles, quatro cores diferentes, porque o jogo vai de 1 a 4, inclusive tem uma variante solo lá, que é bem legal. E esse mini tabuleiro aqui, que é o tabuleiro das trilhas, né? Onde a gente vai, deixa eu tirar a caixa daqui, onde a gente vai fazer aqui a contagem de pontos, tá? Basicamente, né? Aqui tem a trilha aqui para você fazer a contagem de pontos. Tem três trilhas diferentes, a trilha da igreja, a trilha da realeza, não sei se é assim que fala, não me lembro. E aqui uma trilha de combate à peste. Então, cada peste que você for matando lá na cidade, tocando fogo, você vai subindo nessa trilha aqui e vai ganhando benefícios. Ganha moeda, ganha o direito de avançar nessas trilhas aqui. Aqui você ganha o direito de manipular aquele disquinho na sua área de jogo, né? Que é nesse tabuleiro aqui, né? Esse tabuleiro aqui ele tem alguns disquinhos. Tem três disquinhos que eles vão andando aqui. Conforme eles andam, eles ativam os personagens que estão alocados nessas áreas aqui, ó. Então, sempre tem um benefício. Aqui você ganha um foguinho para combater. Aqui você pode construir alguma coisa, aqui você faz um upgrade de um cidadão. Então você tem que saber também estrategicamente onde colocar as tiles aqui, porque os disquinhos eles vão andar, né, durante o decorrer da partida aqui. Então é um jogo que tem uma engenharia bem interessante, viu? Então essas três trilhas também te dão benefícios, ó.
Dá pra ver aqui que você ganhou um meeple adicional, aqui também um meeple adicional. Então, tudo isso aqui vai ocorrendo, tá? E nós temos construções aqui também que a gente pode ir construindo para ir ganhando benefício com elas. Os vagões, né, de trem, para você conseguir repopular uma área da cidade, que imagine, né? Peste negra dizimou a galera que estava naquela área da cidade, você consegue repopular usando vagões. Então, muito, mas extremamente temático esse jogo aqui. Então, basicamente, é esse tabuleiro com esse, né? Esse aqui é o individual e esse aqui é o tabuleiro geral lá de compras. Nesse tabuleiro aqui, a gente coloca esse outro tile aqui, olha, que ele tem lá do A e B, né? O B ele fica um pouco mais randômico, tem outros desafios aqui. Isso aqui basicamente você encaixa aqui. Isso aqui o que que é, Mr. Emerson? É para você poder cumprir objetivos, ó. Então, conforme você vai cumprindo objetivos, você vai subindo aqui, você multiplica o que você fez pelo número de vitórias que você, pontos de vitória que você tem aqui. Então, se você conseguiu, por exemplo, ter várias construções aqui, você consegue multiplicar isso por 3, né? Se o teu tokenzinho já estiver subindo, o teu cubinho estiver subindo aqui até o 3. Então, é 3 vezes o que você conseguiu aqui. Então, é outro objetivo que você tem que fica lá acoplado ao seu tabuleiro de jogador. Temos também esse outro disquinho que é muito legal, cara. É o disco que vai, é tipo um rondelzinho, né? Onde a gente vai girando aqui, é onde vai aparecer a peste lá na cidade, onde os ratos vão ter os cubinhos de... Porque os cubinhos de peste, eles são identificados por uma cor preta. São esses cubinhos pretos aqui, ó. É cubinho, deixa eu tentar mostrar pra vocês já. É cubinho e ratinho. Então aqui, ó, o rato, que te dá deméritos no final do jogo. E os cubinhos pretos, que efetivamente são a peste que vai aparecendo na cidade lá. Então tem tudo isso daí. E aí como é que você determina? Por esse disquinho. Então você vira ele aqui, ó, vai aparecer cubinhos de rato nessas áreas aqui, dessas cores correspondentes. Aí você vai colocar também esses personagens aqui, ó, nessas cores aqui, tá? Então é muito interessante esse rondelzinho aqui. Na verdade, os cubinhos de peste, eles entram quando o rato está nessa posição. Então se ele estiver olhando para a esquerda, é onde você vai colocar os cubinhos. Aqui é o ratinho de pé, ratinho para a esquerda, ratinho para a direita, ratinho em pé. Então isso daí está nas tiles da cidade, né? As tiles da cidade são essas daqui. Tem um monte. Um monte delas, ó. Então isso aqui você vai montar lá, né? É uma taia, um mapa modular que você vai montar ali de acordo com as regras de número de jogadores. E aqui também no ratinho, ó, foi o que eu falei. Se ele está em determinada posição, é onde vai entrar a peste aqui nessa cidade, de acordo com o que mostra nesse disquinho aqui. Então, ó, são várias tiles com vários poderes aqui diferentes, né? Esse aqui é o custo para você repopular aquela tile. Você paga 2 moedas e tem que ter esses 3 tipos de cidadãos diferentes aqui, que são 2 enfermeiras e um soldadinho atualizado, né, upgrade, porque tem o upgrade também, que ele tá amarelinho, que ele foi atualizado. Então tudo isso aqui você monta um mapa. Então tem todas essas tiles aqui para você poder fazer uma randomização do mapa. Então cada partida vai ser de uma maneira diferente, isso que é muito interessante. Então nós temos aqui também os meeples de cada jogador, ó, os meeples e os disquinhos. Aqui tile de repopulação, né, que você coloca em cima aqui para dizer que aquela tile é sua. Coloca aqui, ó. Você ganha esses 14 pontos de vitória e quem vier aqui nessa taia vai ter que te pagar. Você vai ganhar 2 pontos de vitória adicional para cada vez que alguém vier aqui nessa taia. Então é legal você fazer repopulação aí também. Que mais que nós temos aqui? Nós temos as construções, né? Então nós temos aqui essas construções, que são construções que você vai colocar na sua área de jogo ali. Tá? É aqui, ó, nessas cabanas aqui, ó, que eu também não falei. São cabanas que você... Na verdade são hospitais, né? Toda vez que você pega um cara lá da área de jogo, que ele tá com uma peste, um cubinho de peste, ele tá enfermo, né? Então você tem que trazer para essa área de tratamento aqui, que é tipo um hospitalzinho. Então você coloca o cara aqui e você pode fazer upgrade desses hospitais aqui com essas tiles aqui, tá vendo? Então cada vez que você, no final da rodada, lá tiver um cara doente lá, você pode pagar uma madeira e uma moeda para ganhar 2 madeiras. Tá? Um benefício que ele te dá aqui, essa tilezinha, que é muito interessante também. Então é a engenharia que a gente fala, né? Tem também construções aqui que você vai acoplar do lado do seu tabuleiro. São essas tiles maiores aqui, que elas ficam disponíveis aqui nesse draft de compra aqui, ó, na área central. Então você vai colocar essa tile aqui na lateral do seu tabuleiro de jogador. Então você acopla ela aqui, ó. Não dá pra ver na tela, deixa eu puxar um pouco mais pra baixo, ó. Você coloca ela aqui do lado. Coloca ela aqui do lado e você coloca um personagem ali. Então toda vez no final da rodada lá você ganha o que está mostrado aqui, ó, uma moeda e um ponto de vitória se tiver um cara aqui, tá? E pagando 2 madeiras para isso, né?
Então, isso aqui, essas duas madeiras, na verdade, na hora de comprar, tá? Na hora de comprar, você põe ela ali e aí você ganha esse benefício aqui no final da rodada, que tem a fase de incoming lá. Nós temos também as tais de barquinhos, que é quando vai chegar os barcos lá, ó, que são essas tais aqui, que você acopla lá nos hexágonos, né, da cidade. Então, toda vez que o barquinho aportar lá, vai aparecer aqui, o barquinho vai aportando aqui, vai aparecendo a praga. Isso aqui também te dá um benefício. Nós temos aqui moedas, tokens para combater o fogo, né? Tem token duplo que você combate adjacente e o token normal. Temos aqui tokens de modo solo, porque tem um modo solo nesse jogo aí, que também é bem difícil. Aqui os cidadãos todinhos, ó. Então tem a enfermeira, tem lá o craftsman, né? É o cara que faz as ferramentas lá. E tem também o soldadinho aqui, que é esse cara aqui que tá com o escudinho. E que mais? Aí os barquinhos, né? Então nós temos aqui também os barquinhos, ó. Os barquinhos, eles vão chegando, até tirar do saquinho aqui, eles vão chegando de forma aleatória na cidade. E aí você também, tipo esse barquinho aqui, ó, ele te dá um goods aqui. Esses goods, eles só são usados na variante avançada, tá? Você pode jogar sem eles. Esse barquinho aqui te dá 3 moedas se você conseguir combater a praga que tiver no barquinho lá, e você ganha o barquinho. E esse barquinho aqui, ó, ele te dá pontos aqui no final do jogo, né? Tem objetivos que também beneficiam quem tem mais barquinhos. E aqui os vagões, né? Efetivamente, aqueles vagões Nossa senhora, agora é trava-língua. É para você repopular uma área da cidade. Então você usa um vagão desse aqui, você tem que comprar ele, né? Ele fica lá, quando você usa ele, você flipa ele para repopular uma área da cidade. Então olha, deixa eu ver se acabou. Acabou. Então tem tudo isso daí de token, de meeple, de um monte de coisa, que o jogo fica maravilhoso na mesa lá. Então é um unboxing, só um unboxing assim, com um overview, né? Rapidinho, The Game Father aqui. E vamos ver se a gente faz também um vídeo de regras para vocês aí, um gameplay simulado, tá? Então esse jogo aqui, ó, falando para vocês, foi gentilmente fornecido pela Bravo Jogos. Agradeço ao pessoal da Bravo por ter fornecido essa cópia pra gente. O jogo tá vindo pro Brasil já foi anunciado. Então já é um vídeo para vocês terem uma ideia do que é o jogo, do que se trata, o que tem dentro da caixa. Então tá aí para vocês em primeira mão, Messina 1347, um dos hypes de Essen. Eu joguei, eu posso afirmar que esse jogo é realmente muito bom. Aqueles euros queima-pestana, onde você tem, vai dar um certo nível de AP ali, mas é um jogo muito legal, cara. Ele funciona em 2? Funciona. Funciona em 4? Também funciona. Eu acho que mesa cheia para ele é onde ocorre o maior número de interação na mesa, tá? É onde ele roda melhor. Mas em 2 também é muito bom, tá? Não tem nenhum autômato, você consegue jogar numa boa. Tá bom, gente? Então é isso aí. Vídeo de unboxing com um mini review aqui, uma pitadinha aí de pimenta, para vocês ficarem com vontade de adquirir esse joguinho maravilhoso aqui. Valeu, gente. Então, um grande abraço para vocês. Espero que vocês gostem do vídeo. Não deixe de se inscrever no canal do The Game Father. Um abraço para vocês. Tchau, tchau.